Fechadinho, bonito. Que é o Bunda que bota os play nessa aqui, meu. Muito bem, bola rolando aqui para mais um jogo, último jogo desta manhã, para a definição dos playoffs finais. Já temos Santa Cruz e Sport e o Leonel, que eliminou Confiança há pouco aqui na RTC Arena. Agora você vai acompanhando Bet Sport e Bahia. O chute fora da área, vai caindo o Fernando. Lançamento, bola dominada. Tenta o Eli. Recuperação do Marcel. Samurai. Bola no meio, tentava chegar. Rouba o Michel Platini. Faz o lançamento, buscando o Felipe Almeida. Toque de cabeça. Sai o Fernando, tenta o chute. Já havia sido marcado a falta em cima do Fernando. Para você que gosta de esporte, gosta de emoções, betesport.com. Se inscreva e participe no betesport.com. Sente lá o goleirão Fernando. Aproveitando para passar mais um recado para você que vai chegando no F7 TV Play. Você que quer jogar na Futebol 7 Brasil, fique ligado. Na quarta-feira, abrem as inscrições para os campeonatos estaduais em Sergipe, Piauí, Goiás, Brasília, Amazonas, Alagoas, Maranhão e Ceará. Todas as informações no site futebol7brasil.com.br. Quinze para uma da tarde, você está acompanhando Bet Sport e Bahia. O vencedor deste confronto disputa uma das vagas na fase final da Copa do Brasil contra o Leonel. Bola volta a rolar aqui na Arena RTC, tira de cabeça o Eltinho. Vem trazendo a equipe do Bahia. Bola sai pela linha de fundo, sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Gleitson. Sai jogando curto a equipe do Bet Sport, lançamento para a boca do gol. Boa bola, Ednei tentava a chegada. A bola sai pela linha de fundo, tiro de meta. Bola mais atrás. Ednei tentava a recuperação, vai tentando chegar. O Ney não consegue chegar. Lateral para o Bet Sport é cobrado. Ednei tentou o chute direto. Fernando faz boa defesa. Fernando dominou. A bola fica com o Samurai. Ele. Bola pro Ney. Ney tentava chegar, a bola tá viva. Segue na bola do Bet Sport. Tá caindo o Ney. Sente o jogador, camisa 19 do Bahia. Você está ao vivo na F7 TV Play, plataforma oficial da Federação Internacional de Futset. Onde a bola rola no mundo do Futset, você acompanha ao vivo aqui na F7 TV Play. Por isso eu lhe peço, se inscreva no nosso canal.
São mais de 1.000 pessoas nos assistindo. Queremos chegar aos 55 mil inscritos. Então eu peço para você, você que está nos assistindo aqui na F7 TV Play, se inscreva no nosso canal. Ganha lateral a equipe do Bahia. Chegamos na marca dos 5 minutos. Olha o Mané, abriu para a perna direita, bateu! Gol! Do BetSport! Mané, camisa 48, abrindo o placar aqui em Recife. 1 para o Bet, 0 para a equipe do Bahia. Ele tentava chegar agora para o gol de empate, o chute foi alto, foi pela linha de fundo. Tiro de gol para o goleiro Gleidson. Bola na área, o Samurai dividia. Está marcada a falta em favor da equipe do BetSport. Você acompanhando a imagem, o abraço do Samurai com o camisa número 17, o Macaé. Falta para a equipe do BetSport. Bola chutada direto, o Fernando defendeu no rebote. Tentava chegar a equipe do Bet e tira a defesa do Bahia. Vem descendo, a bola vai ficando viva, tira de cabeça. Domina a equipe do Bahia, tira o Ednei para a lateral. Marcel. Lançamento, a bola bate. E fica com a equipe do Bahia. Ney. Tentava a toca de calcanhar. A bola fica com o Eltinho. Eltinho para o Platini. Vira boa bola no meio, desce a equipe do Bet. Lançamento para o Macaé, vai sobrar para o goleiro Fernando. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem descendo a equipe do Bahia, tenta na recuperação, tira de qualquer maneira. Vem o Mané, bom passe para o Macaé, para o Michel. Michel dominou, abriu de perna direita, Samurai. Fica com a bola. Carga feita do Felipe Almeida, falta para o Bahia já cobrada. Samurai tentou a chegada, o Mané está lá e tira de qualquer maneira. 1 para o Bet, 0 para a equipe do Bahia. Gol do Mané. Lançamento, bola para dentro da área, o Ney chegava, a bola sai em arremesso manual. Tem escanteio aqui pelo Bahia. Cruzamento para a boca do gol. Tentava domínio. A bola fica com o Macaé. 3 contra 2. Se abrir bem. Macaé tentava a passagem. Sobrou para o Felipe. De biquinho ele tira. Já começou o tiro de meta. Está sentindo o jogador da equipe baiana. Na região ali do adutor. Vão acontecer as substituições na equipe do Bahia. Vai perdendo por 1-0 o tricolor baiano. Por enquanto, com resultado parcial, BetSport e Leonel no outro playoff. Já vou fazendo o convite para você a partir das 3 da tarde, os dois jogos de playoff. Por que chamamos de playoff? Porque o vencedor de cada jogo vão para as fases finais da Copa do Brasil. Não há final nessas etapas, apenas equipes classificadas. O primeiro jogo do playoff às 15 horas. Clássico do Recife, Santa Cruz e Sport. Michel tentou o passe, Eltinho. Perde na marcação, desce o Samurai para o contra-ataque. Samurai deu tapa para o Ney. Ney dominou.
Puxou para a perna direita, toca mais atrás do cruzamento para a boca do gol. A bola vai saindo em arremesso manual para a equipe do Bet Sport. Recuperação do Bahia. Tentava a chegada. Domina o Everton. Errou. Voltou o chute direto. Gleitson. Defesaça do goleiro da equipe do Bet. Salvando e girando para escanteio. Veio o Bahia, sofreu a carga. Falta marcada. Falta e vai ter cartão amarelo. Cartão amarelo pro Eltinho. Camisa 88. Falta boa para a equipe do Bahia. Tem falta a equipe do Bahia, organiza lá a barreira, o goleirão. O árbitro já avisa que será só na batida. O árbitro avisa que será só no apito. Tempo parado. O árbitro vai vir conversar com o banco de reserva. Vem aqui pelo Bahia, autorizado. Perna direita, bateu! Espalma o goleiro Gleitson! Mais uma boa defesa. Cruzamento para a boca do gol. A bola vai ficando com o Samurai. Abriu. A bola desviada. Sai. Pela linha lateral. Ele... Bola mais atrás, Samurai. Doze minutos de jogo, quatro faltas já tem o Bet Sport. Uma falta tem a equipe do Bahia. Tentava o giro. Tira de qualquer maneira. A bola tirada. Arremesso manual para a equipe do Bahia. Bola dominada, Maiquinho toca para a boca do gol. A bola sai em linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Bahia. Muito obrigado pela sua audiência aqui na F7 TV Play. Você que curte. Você que curte esporte e grandes emoções, acesse betesport.com. Olha o Michel chegando. Chute. A bola defendida pelo Fernando. É como eu havia falado. Betesport.com. Para você se inscrever e participar. Falta marcada em favor da equipe do Bahia. Quinta falta da equipe do Bet Sport. Aos 12 minutos. Tem 13 agora no tempo. Tem 12 minutos para jogar. Bola dominada. Felipe Almeida. Lançamento para a boca do gol. A bola sai em tiro de meta. Muito obrigado mais uma vez pela sua audiência. Somos mais de 1.600 ao vivo aqui no YouTube. Para esse jogão, Bet Sport Bahia, por enquanto 1-0. Lateral para o Bet Sport. Lançamento para a boca do gol. Samurai tentava a bola no meio. Gleitson fica com a bola. Vamos chegando aí no antepenúltimo jogo desta quinta etapa da Copa do Brasil. À tarde, os dois últimos jogos.
Às 15 horas, Esporte Santa Cruz, o clássico do Recife. E o Leonel espera seu adversário que vem de Bahia e Betsport. Lança lançamento para a boca do gol. A bola sai. Samurai. Bola lá do lado direito. Bola lançada. Tenta o Chorinho de calcanhar. A bola vai ficando com o goleiro Gleidson. Ednei. Roubada do Ney. Driblou o goleiro. A bola ficando. Everton tira a bola. Lateral. Cruzamento para a boca do gol. Fica com ela o goleiro Gleidson. Sai jogando com o Platini. E o Michel. Virou boa bola para o Felipe Almeida. Felipe domina. A bola fica com o Bahia em lateral. Bola para o Chorinho. Chorinho achou o chute direto do Eli. A bola vai para fora. Tiro de meta para a equipe do Betsport. Um a 0 para o Betsport. Resultado que vai levando a equipe para o playoff decisivo de hoje à tarde. Cruzamento. Fernando sai lá em cima, fica com ela. Eli. Lançamento para a boca do gol. Domina o Ney. Chorinho tenta a disputa, Mané tira de qualquer maneira. Tentava a chegada, falta para a equipe do Betsport. Tem falta aqui para o Betsport. Falta atrás da linha do shootout. Quase frontal o gol do Fernando. Vem o Mané para a cobrança. Mané, chute direto, a bola desvia no meio do caminho. Fica com a equipe do Bahia. Ele tentou o passe errado, Mané abriu bola para o Macaé. Tentou o chute, a bola foi mascada pela linha de fundo. Tiro de gol para a equipe do Bahia. Vai trazendo bola. Cruzamento para a boca do gol. A bola sai. Em arremesso de tiro de meta. Ele. Xodó. Caiu. Passou, cai de perna direita, bateu a bola, passa à esquerda do gol do Gleidson. Quando tem tempo solicitado pela equipe do Betsport. Tempo técnico. 1 a 0 para a equipe do Bet, gol marcado pelo Mané. Você que está com a gente pode seguir as redes sociais da Futebol 7 Brasil no Instagram, arroba Futebol 7 Brasil. E também da Federação Internacional de Futsal, arroba FIF7Oficial. Temos 18 minutos jogados. Estamos em Recife, tempo nublado, 27 graus, sensação térmica de 29. É, chegamos perto da 1 da tarde. O sol a pino na capital do Pernambuco. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. A bola com o goleiro Gleidson. Eltinho. Gleidson de novo, a bola volta no Eltinho. Apagão tentou o passe, a bola sai pela linha lateral, posse do Bahia.
Caio trabalha a bola com Eli, Eli tenta de cavadinha, a bola sai em arremesso manual. Bola tirada mais uma vez pela Eli, a bola bate na parte superior, tem lateral. Cruzamento, toque de cabeça, a bola bate no jogador do Bahia, escanteio, Bet Sport. Vai vencendo por 1 a 0. Com o resultado, vai se classificando para o playoff da tarde. O chute direto pela linha de fundo do Silvestre. Tiro de meta já cobrado pelo Bahia. Vem descendo, abriu para a perna esquerda, foi bloqueado pelo Felipe Almeida. A bola fica com o Xodó. Domina Xodó. Sofreu a carga. Falta marcada. Teremos shootout para a equipe do Bahia. Shootout para a equipe do Bahia. Após estourar o número de faltas, a equipe do Bet Sport. Vai para a bola o Samurai. Samurai contra o goleiro Gledson. Samurai e Gledson. Autorizado o Samurai. Partiu com a perna direita. Ele esperou a saída. Gledson! Defesaça no goleiro do Bet Sport. Perde a chance a equipe do Bahia. E sai no contra-ataque. Apagão. Bateu de perna esquerda para fora. No contra-ataque, armado pela equipe do Bet Sport, apagão de perna esquerda. Chutou a bola rente à trave, ela teimosa, não entra. Segue 1 a 0. E perdeu um shootout a equipe do Bahia. Bola vai chegando. 22 minutos. Gasta tempo no campo de defesa a equipe do Bet. Abre boa bola. Tentava a recuperação a equipe do Bahia. Ganha lateral. A bola para dentro da área. Para ninguém. Sai. E fica com a equipe do Bahia. Bola para dentro. Ganha lateral de novo o Bahia. Samurai. Xodó. Passe pro Eli. Eli virou boa bola. Tentou puxar o Chorinho. A bola saiu e fica de novo com o Samurai. Erra o passe, Everton. Descolou o contra-ataque, a bola voltou. Eltinho. Apagão. Bola mais atrás pro Mané. Mané abriu pra perna direita, bola no meio pro Apagão. Apagão tentava, a bola fica com o Bahia. Arrastou, ele tentou o cruzamento, travado. Gleidson fica com a bola. 1 a 0 para o Bet, lançamento provoca o gol. A bola bate na parte superior. Lateral para a equipe baiana. Ele. Disputa de bola normal, ele toca de cabeça. Chorinho. Caio, tentava o Mané de calcanhar, ganha o lateral. Lançamento para o Everton, também conhecido como Chiclé. A bola tocada pela linha de fundo, tiro de gol para a equipe do Bahia. Lançamento do Fernando foi forte, não chegou o PV. Bola vinha chegada, foi puxado. Falta. Marcada. Shootout de novo para a equipe do Bahia. Falta do Silvestre. Quem pegou a bola agora para o shootout foi o camisa 27, o Chorinho.
Vai pra bola o Chorinho. O Bahia já perdeu um shootout com o Samurai. Agora troca o batedor. O Chorinho, ele contra o Gleidson. Chorinho bateu na trave! Perde a chance de novo o Bahia. A bola pra dentro da área. Fica com o goleirão Fernando. Segundo shootout desperdiçado. Olha o Mané no erro do Samurai. Gol do BetSport. Uma sequência de erros do Bahia. Erro do shootout, contra-ataque, domínio errado do Samurai. Apresentou-se para o Mané. Bola no fundo da rede. Segundo dele no jogo. BetSport 2, Bahia 0. Chorinho. Apagão. Tentou chute alto demais. Linha de fundo, tiro de meta. PV. Tentou no meio. A bola sobrou. PV dentro da área. O chute, Gleidson! Mais uma defesa do goleirão. Ganha o tiro de meta. Nos aproximamos do fim do primeiro tempo. Lançamento para a boca do gol. Macaé domina com o peito. Bola fica com o Fernando. PV. Lançamento. Tira o Felipe de cabeça. Mané ajeita. A bola está no alto. Macaé. Dominou. Mané toca mais atrás. A bola chega no Eltinho. Eltinho domina. Toca mais atrás. Bola dominada. Fica com o Ednei. O chute direto. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta. Lançamento, tira de cabeça. Show dó. Bola no meio, chegou de frente. O chute prensado. Desvio. Lateral para o Bahia. Tá caído o jogador da equipe do BetSport. Já se apresenta o Michel para trocar com o atleta do Bet, que tá caindo sentido dores. Olha o lançamento para a boca do gol, a bola bate no peito, tira o Macaé. Fernando sai jogando. Bola trazida, tentava dominar no Xodó, a bola passa nos pés dele. Ergue o braço, Alexandre Loyola termina o primeiro tempo. Com dois gols de Mané, vantagem para a equipe do BetSport. 2-0 no placar. Vai ficando com a vaga no segundo playoff de hoje à tarde. Voltamos daqui a pouco com os melhores momentos e também o segundo tempo, intervalo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
já tivesse sentado comigo. É. Dá pra ir. Isso aí. Posso voltar daqui agora, que tu acha? É? Lá de cima, lá de novo. É? Tu me pergunta aqui da... Tá, me dá uma regressiva, me dá uma regressiva. Ficou legal? Doido, é? Vai fechar. Não, vou dar no replay, Ah! Tem quantas pessoas? 7 mil pessoas olhando. Tem. Muito bem, estamos de volta. Vamos para o segundo tempo. 25 minutos decisivos de BetSport e Bahia. Bola rolando e você acompanhando as emoções ao vivo. Aqui na F7 TV Play. Vou aproveitar e mandar um abraço aqui pro Bruno Rebolo, lá em Porto Alegre. Lá na minha cidade, Porto Alegre. Vem descendo a equipe do Bahia, saiu o Gleidson. Um abração então pro Bruno Rebolo. Tamo junto. Bola lançada. Vai ficando com a equipe do Bet. Bola mais atrás. Tira de cabeça a defesa da equipe do Bahia. Mané. Lançamento para a boca do gol. Olha o Macaé. Tentou o chute. Alto demais. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta. Lançamento para a boca do gol. Toque do Bahia para o meio de campo. A bola dominada pelo Eli. Eli domina. Toca mais atrás para o Xodó. Xodó vira. Tá pedindo atendimento o jogador da equipe do Bahia.
Futebol 7 Brasil é a casa dos gigantes. Você que gosta também de esporte e emoção, acesse betesport.com e participe. Vai lá, betesport.com, se inscreve, participe, tá certo? Tamo junto. O calor aumenta aqui em Recife, 27 graus, sensação de 29. A bola vai voltar em jogo, em posse de bola para a equipe do Bahia. Bola mais atrás. Domina a equipe do Bahia. Falta marcada. Lançamento para a boca do gol. Tira a defesa. Lateral para o Bahia. Bola dominada. Tirou ele. Tentou o domínio. O chute direto do Rafael Bastos. Alto demais. Linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Bet Esportes. E você que quer jogar na Futebol 7 Brasil, fique ligado. Nesta quarta-feira, abrem as inscrições para os campeonatos estaduais em Sergipe, Piauí, Goiás, Brasília, Amazonas, Alagoas, Maranhão e Ceará. Vem descendo aqui do Bet Esportes, o chute bloqueado. Sai Chorinho no contra-ataque. E você pode ficar ligado nas inscrições no site futebol7brasil.com.br. Felipe Almeida, Michel. Michel tentava chegar, a bola chega no Mané. Mané vira, boa bola. Lá do lado esquerdo. Ednei. Felipe Almeida. Devolve no Ednei. Trouxe a perna direita, ele chuta, a bola fica no Macaé. Tira a defesa. Ganha a lateral, Bet Sport. Cruzamento para a boca do gol. O árbitro da partida conversa lá com o Macaé, pede para parar o empurra, empurra dentro da área. Cruzamento para a boca do gol, sai o Fernando e fica com ela. Xodó. No prejuízo Bahia, 2-0. Gleidson. Eltinho. Domina a bola. Volta com o Mané. Mané abre pro Eltinho. Tentava o Michel. A bola sai em lateral pro Bahia. Xodó. A bola tocada, puxada, a equipe do Bahia. Falta para a equipe do Tricolor. Falta para a equipe do Bahia. Bola rolada mais atrás, chute de perna esquerda. Gleidson cai e faz a defesa. Bola mais atrás, a bola sai em arremesso manual. Ednei tenta o lançamento, Chorinho chega para fazer o corte. Toca para o Xodó. Ney tentava a chegada. Tá marcada a falta para a equipe do Bet. A bola tocada. Lá do lado direito. O goleiro Gleidson trabalha no campo de defesa.
Vai gastando tempo também a equipe do BetSport. Bola dominada, vem o Xodó. Virada para a equipe do Bahia com ele. Tira a defesa com o Mané. Lateral para o Bahia. Lançamento para a boca do gol, toque de cabeça. Bola sai em arremesso manual. Vem pro toque, abre o Chorinho, tem um na marcação. Olhou. O toque direto, chute pro gol! Gol do Bahia! Chorinho! Camisa 27 faz o gol! Desconta o Bahia, 2 para o BetSport, 1 para o Tricolor. Vai pegar fogo o segundo tempo. Tentava o lançamento. O cruzamento para o Macaé, tira a defesa. Lançamento para a boca do gol. Está marcada a falta em cima do jogador do Bahia. Vem descendo o Bahia, bola no meio. Trabalha a equipe do BetSport. Vence por 2-1. Um abraço também aqui para o Renato D'Ambros. Tamo junto, meu parceiro. Pessoal nos acompanhando lá de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. É, eu já estou com vocês desde a etapa Palhoça. Já passamos por Palhoça, São Paulo, Fortaleza e hoje em Recife. Trazendo as emoções da Copa do Brasil. Lateral para o Bahia, cruzamento para o boca do gol. Sai o goleirão lá em cima e fica com ela. Mané. Passou como quis pela marcação. Recebeu do lado direito. Vem a equipe do Bet. Cruzamento. Tira dos pés do Macaé o Xodó. Boa intervenção. A bola volta no Xodó. Disputa com o Eltinho. A bola volta para o Bahia. Erra o passe. Volta para o Mané. De perna direita. Ele bateu. Fernando toca para escanteio. Tem escanteio a equipe do BetSport. Lançamento para a boca do gol, a bola vai. Pela linha lateral, arremesso para o Bahia. Vem descendo no meio. Vem descendo o Eltinho. Tá no lado direito, chute cruzado. A bola tirada pela defesa. O lançamento. A bola sai jogando. Vem lá do lado direito, equipe do Bahia. Cruzamento pra boca do gol. Tira o Felipe Almeida. Escanteio pra equipe do Bahia. Não chegou a sair. A bola tá viva. Felipe Almeida tira mais uma. O toque de cabeça, Platini deixa a bola pro Chorinho. O toque no meio, recebeu o Xodó. Xodó domina a bola para dentro da área, Gleidson sai e faz a defesa. Lançamento para a boca do gol, teve domínio. Tem lateral. 10 de jogo. Temos 15 ainda para jogar. 2 para o BetSport. 1 para a equipe do Bahia. Está sendo atendido o goleiro Gleidson. Enquanto isso, você pode entrar no betsport.com
se inscrever e participar. Betesport.com. E para você que quer jogar na Futebol 7 Brasil, faça o seguinte. Quarta-feira, abrem as inscrições para os campeonatos estaduais em Sergipe, Piauí, Goiás, Brasília, Amazonas, Alagoas, Maranhão e Ceará. Vá no site futebol7brasil.com.br na quarta-feira. Inscreva a sua equipe, tá certo? Goleirão sente, recebeu o atendimento. Lançamento, a bola mais atrás. Esta é a terceira fase da Copa do Brasil. Já temos um playoff definido. Sport Santa Cruz, o vencedor do playoff, fica com a vaga nas fases finais que acontecem em outubro. Lançamento para dentro da área, toque de cabeça, tira a defesa do Bahia. Caio, abre do lado esquerdo, abre com a perna direita, Chorinho, cruzou para dentro da área, tentou de bico, Caio. Lateral para a equipe do Bahia. Lançamento para a boca do gol, a bola tocada. Macaé, perdeu a posse. Willi tentou chutar, vem o Caio. Tentou o cruzamento, sobrou para ele, bateu, a bola passa por todo mundo e vai para fora. Tiro de gol para a equipe do Betsport. Até explicar para você, telespectador, por que chamamos de playoff. Sport Santa Cruz, o vencedor desse jogo, fica com a vaga para a fase final da Copa do Brasil em outubro. O Leonel já está no outro playoff. Espera o vencedor de Betsport ou Bahia. E o vencedor deste segundo playoff também fica com a vaga. São duas vagas para quinta etapa. Lançamento para a boca do gol. Vem descendo aqui para o Bahia. Mais atrás. O chute do Eli. Travado. Tentou de bicicleta. Chorinho. Alto demais. Linha de fundo. Tiro de gol para a equipe do Bet. Está jogando curto. E lá no Rio Grande do Sul, tá acontecendo a final da Copa da Liga. Entre Flamengo e Serra Verde. 1-0 para o Flamengo, futebol feminino. Copa da Liga final. Bola para dentro da área, vem descendo aqui pelo Bahia, perde a posse, vem descendo agora o Bet no contra-ataque, também perde a posse e volta para o Chorinho. O chute de perna direita, defende o goleirão. Felipe Almeida tentava. O toque de bola quando tem tempo solicitado pela equipe do Bet Sports. Vai vencendo por 2-1. Futebol 7 Brasil é a casa dos gigantes. Você pode acompanhar conosco sempre os jogos ao vivo aqui na F7 TV Play. Tem ainda 12 minutos para jogar, informa o árbitro da partida, as duas equipes. O nosso relógio aqui na F7 TV Play, ele segue correndo, mas o árbitro, em determinados lances, acha necessário e para o tempo. Para que o jogo tenha os 25 minutos determinados pela regra. Vem trazendo a equipe do Bet, tá de frente pro gol, pode tentar arriscar. Perdeu o tempo, Eltinho tentou cavar a falta, perdeu a chance do arremate. Equipe do Bahia, toca lá na frente, Ney domina, chega o Felipe Almeida. O toque foi
pela linha de fundo, tiro de meta. Leidson tenta o lançamento, a bola bate na parte superior. Lateral para o Bahia. PV vem para a cobrança de lateral. Tentou, Caio por cima. Tentou para o Chorinho. Ney chegou antes dele, chutou. Gleidson toca para escanteio. Vem o cruzamento para a boca do gol. Alto demais, a bola sai em arremesso manual para o Bet Sport. Trabalha Gleidson. Platini. Bola no meio para o Apagão. Virada de bola buscando o Felipe. O chute cruzado, a bola vai para fora. Xodó. Domina o Ney. Tentava chegar o Apagão e o Eltinho. Melhor para o Eltinho. Apagão para o Eltinho. O passe foi forte demais. Perde a chance de novo o Bet Sport. Lançamento para a boca do gol, a bola bate no peito do jogador do Bet. Bola mais atrás. Sai em arremesso manual para o Bahia. Lançamento para a boca do gol. A bola desviada. Lateral, a equipe tricolor. Você que gosta de esporte, gosta de emoção, acesse betesport.com. Se inscreva e participe no betesport.com. Vem o Bahia, chute alto, linha de fundo, sem perigo, tiro de meta. Vem a equipe do Bet, conseguiu fazer o giro, foi puxar a falta. Falta frontal ao gol da equipe do Bahia. Vai ter cartão amarelo. Amarelado o jogador da equipe baiana. Camisa número 3, o Bruno, da equipe do Bahia. Falta frontal para a equipe do Bet. Vence por 2-1, quer ampliar a sua vantagem. Vai ser autorizado. Autorizado. Vem pra bola o Pratini. Bateu! Espalma o goleirão Fernando! Boa defesa do goleiro do Bahia. Tocando para escanteio. Escanteio lá do outro lado. A bola vai com o Michel. Felipe Almeida. Silvestre tentou o giro, a bola sai pela linha de fundo, segue o jogo em tiro de meta. Para pedir o atendimento Silvestre. E esse é um dos exemplos que o árbitro para o cronômetro. 2 para o Bet Sport, 1 para o Bahia. O vencedor pega o Leonel no último playoff da tarde. Bola lançada para a boca do gol, toque de cabeça, a bola está viva. Vai ficando com o goleiro Gleidson. Vem descendo a equipe do Bet. Platini, bom passe para o Apagão. A bola sai em arremesso lateral. Vem descendo a equipe do Bet Sport, a bola recuperada, vem o PV. A equipe do Bahia está no prejuízo, tenta o gol de empate para pelo menos levar a decisão para os pênaltis. O chute mais no alto, dominou, vem a equipe do Bet. Passou o Everton, vem trazendo. Parou, pensou, tocou mais atrás, domina o Mané, tocou, recebeu na frente, tira a defesa do Bahia, sai no contra-ataque. Vem dominando, foi puxado, falta. Puxou a camisa do jogador e prejuízo para o Bet Sport. Quinta falta.
Foi puxado realmente o jogador da equipe do Bahia, o Caninja. Quinta falta da equipe do Bet. Vem para a bola o Rafael Bastos. Vem o Rafael Bastos. Vai ter cartão amarelo. Autorizado. Vem o Rafael. Vem o Bastos. Pé direito, bateu. A bola passa direita do gol. Vai pra fora. Tiro de meta para a equipe do Bet Sport. De novo tá pendurada a equipe do Bet Sport no número de faltas. Vem a equipe do Bahia. Tentava chegar. Falta! Falta marcada, shootout para a equipe do Bahia. Opa, tá marcada a falta para a equipe do Bet. No lance com o Chorinho, ele levantou demais o pé. Marcada a falta pessoal em favor da equipe do Bet Sport. Correta a marcação do árbitro. Domina a bola. Chorinho. Lançamento para a boca do gol. A bola vai sendo tirada para a lateral. Estoura os 5 segundos. Reversão de lateral. Vem o lançamento. Tira mais uma vez. Platini. Tirou a bola para a lateral. Xodó. Toca de cabeça o Mané. Vamos chegando nos minutos finais de jogo. Chorinho. Abriu para a perna direita. Soltou a bomba. Desvio para fora. Perde o gol a equipe do Bahia. No lado esquerdo de ataque, o Rafael Bastos. O chute do Chorinho tinha endereço, mas não aproveitou. O Rafael segue 2-1. Vamos ver quantos minutos o árbitro vai dar de acréscimo. Atendimento para o goleiro Gleidson. Uma e 40 da tarde. Temos 25 minutos corridos. Vamos esperar os acréscimos do árbitro da partida. 2 para o Bet, 1 para o Bahia. No primeiro tempo, o Bahia desperdiçou 2 shootouts. Neste segundo, já chegou na quinta falta a equipe do Bet Sport. Lançamento buscando o apagão, o toque de cabeça, sai em arremesso manual para a equipe do Bet Sport. Felipe Almeida faz o lançamento do outro lado, Mané dominou no peito, sofreu a carga, tira a defesa do Bahia. Lateral para o Bet, vence por 2-1, tenta matar o tempo que lhe é permitido. Lançamento para a boca do gol, toque de cabeça no apagão, defesa do goleiro. E já sai jogando rápido, Rafael Bastos tenta o toque. Felipe Almeida recupera. Tentou o passe, a bola bate no braço. Falta para a equipe do Bet Sport. Terceira falta do Bahia. Vence por 2-1 a equipe do Bet.
3 minutos de acréscimos teremos. Mané recebeu de novo na cobrança de falta. Eltinho abriu com a perna esquerda, virou pro Mané. O chute direto para a boca do gol, tira a defesa. Bola para a equipe do Bahia. Lançamento, a bola fica, dominou com a perna esquerda, bateu na marcação. Ganha lateral de novo o Bahia. Teremos 3 de acréscimo. Lançamento para a boca do gol, toque de cabeça do Eli, a bola vai para fora. Mais uma lateral cobrada. Cabeçada do Eli, acabou desequilibrado. Tiro de meta já cobrado. Apagão. Mané. Tentou a passagem, sofreu a carga, falta. Quarta falta da equipe do Bahia. O Bahia ainda tem uma bola para gastar. Bahia tem 4 faltas, o Bet é quem tem 5. Michel. Tocou errado, a bola vai saindo em arremesso manual, preferiu tirar o Eli. Tentou a passagem para conseguir cavar a falta. Lateral para o Bet. Lançamento para o Apagão. Apagão domina, ganha outro lateral aqui do Bet. Bola do outro lado, pede a bola Alexandre Loyola, ergue o braço, termina o jogo. A Copa do Brasil se encerra para o Bahia, 2 para o Bet, 1 para o Bahia. Já temos os playoffs formados. 3 da tarde, horário de Brasília, Clássico do Recife, Sport e Santa Cruz. E às 4h30... Bet Sport Leonel. Lembrando que são chamadas de playoffs porque essas 4 equipes agora disputam 2 vagas. Uma vaga sai de Santa Cruz e Sport e a outra vaga sai de Leonel e Bet Sport. O vencedor vai para as fases finais da Copa do Brasil, que são em outubro. Já tem definição de confrontos, já tem o Grêmio contra o Massa, o Avaí contra a Chapecoense, o Corinthians contra o Ribeirão e o Coritiba contra o Maringá. Flamengo 91 esperam para ver quem serão os classificados daqui para ser formalizado o confronto. Muito bem, voltamos às 3 da tarde ao vivo aqui na F7 TV Play. Se programe, acione aí o seu alarme e também as notificações no YouTube para não perder nada. Se inscreva no canal. Voltamos às 3 horas. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.